Salve rapaziada, firmeza? Pra quem não me conhece, eu sou o Gui, começando mais um vídeo aí, e no vídeo de hoje eu vou explicar como é que faz um edit de vídeo pra Instagram. Você que anda de skate, vê esses vídeos no Instagram do pessoal editando, colocando umas músicas legais e tal, na sincronia com o vídeo. E geralmente tem umas batidas legais, ou independente da música que você colocar. Sempre tem uns edits legais, o pessoal geralmente que anda de skate posta. Se você não sabe como é, vou deixar meu Instagram aqui embaixo. E você pode ir lá tá olhando os vídeos que eu posto. Vou deixar o do meu irmão Pedrinho também. Que geralmente os vídeos que ele posta no Instagram dele, sou eu que posto, porque eu administro a conta dele. Enfim, eu gravei um vídeo com ele, um vídeo bem simples, pra vocês verem que não precisa ter muita manobra boa, muito menos de um celular muito bom. Basta a criatividade de vocês. Se você ficou curioso pra saber como é que faz isso, já curte esse vídeo aqui, se inscreve no canal, certo? Tamo batendo aí os 1000 inscritos. E bem provável quando eu postar esse vídeo já vai ter batido os 1000 inscritos. Mas tamo aí na correria, agradeço por quem fortalece e agradeço por quem tá chegando agora, certo? Tamo junto, rapaziada. Então vamos lá pro vídeo, certo? Bom, rapaziada, vamos lá. Pra começar, eu edito meus vídeos no meu celular, é um iPhone. Você não precisa necessariamente ter um iPhone, tá ligado? Dá pra fazer também muito bem em Android ou iPhone mesmo, se você tiver. E se você tiver iPhone, eu recomendo dois aplicativos que eu costumo utilizar. Bom, eu utilizo esse aqui que é o Filmer e utilizo o iMovie. Esses dois aplicativos, eles servem para edição de vídeo, são muito bons, bem práticos na real. Então ajuda bastante na hora que você quiser editar algum vídeo rápido ou vídeo mais longo. Geralmente eu uso o Filmer para editar vídeo mais curto, como o uso do Instagram. E eu utilizo o iMovie para editar os vídeos do canal. São os vídeos um pouco mais compridos, um pouco mais detalhados, então eu tenho que acabar colocando um pouco mais de atalhos, na real. Eu fiz alguns vídeos com o Pedrinho na rua, não precisa ter, tipo, muita manobra, nem nada. Você pega alguns takes, tá ligado? Bem coisa besta. Acaba aqui, e daí a gente consegue ajustar tudo isso na edição. Não é coisa muito difícil, a gente testa alguns jeitos de ângulos diferentes, tá ligado? Só pra poder fazer uma edição legal. Mas vamos lá, já separei todos esses vídeos. Como é um vídeo mais curto, ele vai ser feito pelo Filmer. Aqui já tem algumas edições que eu já tinha feito, ó. São vários edits que tem no Insta. Pra você que quiser ir olhar nosso Instagram lá, eu vou deixar aqui embaixo o meu e o do Pedrinho. E aí vocês podem conferir esses vídeos lá. Ó, esse vídeo aqui tá no Insta do Pedrinho. Esse aqui tá no meu. Esse aqui do Gabriel Aguilar. Pra quem não conhece o Gabriel Aguilar, vou deixar o Insta dele aqui embaixo também, certo? São vários vídeos. Bom, vamos começar. Aqui você vai entrar na galeria, aqui embaixo. Entrando na galeria, vai aparecer todas as opções de vídeo que você tem no seu celular. Mas, existe essa setinha aqui em cima. Você pode clicar nela se você quiser algum vídeo de alguma pasta específica. E daí vão ter seus vídeos recentes, todos os seus vídeos de câmera lenta, os aplicativos que geralmente você costuma usar. Enfim, são vários vídeos. E aí você pode estar editando por aqui ou escolhendo seus vídeos pela primeira sugestão que aparece mesmo no aplicativo quando você coloca aí. Eu vou selecionar todos os vídeos que eu quero do Pedrinho. Todos esses. São 9 vídeos picotados. Bom, aí apertei em continuar, eles vão aparecer assim, ó, dessa forma. Eles vão aparecer todos aqui embaixo. É super prático para editar, não tem muito segredo. Então vamos ver como é que ficou a ordem. Bom, nesse começo, na real, como vocês puderam ver na hora que eu tava colocando o vídeo ali, ó, ele deu dois olhos na lombada. Mas eu quero que ele comece com uma expressão de colocar o fone no ouvido. Então eu vou arrastar, ó, vou apertar, segurar e arrastar lá pra cima. Vamos ver se esse aqui ficou legal. Eu consigo ajustar aqui pra ver qual o tempo, certo? Ó, esse pedaço afastando a câmera ficou... eu achei legal. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou duplicar esse pedaço do vídeo. Vou separar a parte que eu tava falando com ele, pra não aparecer o áudio no vídeo. Ó. E vou pegar só a parte que ele tá colocando o fone. Colocou o fone no ouvido. E aqui eu afastei a câmera. Mas pra não ficar com essa parte que ele olhou pra câmera, eu vou cortar só até onde ele não olha. Colocou o fone. Olhou pra frente. Parei aqui. No de baixo, como eu dupliquei, eu vou colocar dele pra frente, cortando a parte que ele já olhou. Ele olhou pra câmera, ó, afastei um pouquinho. Bom, paro na metade, e daí vai dar a sensação de que a câmera tá afastando e um corte bem leve.
jogou o skate no chão. Ele não precisa pegar essa remada. Só jogou o skate no chão. Parou aqui. Deixa eu ver como é que esse aqui ficou. É outro ângulo dele colocando o fone. Eu acredito que o primeiro ficou melhor. Como eu gravei duas opções, eu vou apagar esse aqui. Eu achei o primeiro melhor. Então eu vou apagar esse aqui pra não ficar acumulando muito vídeo desnecessário. Tem um pedaço dele dando uma remada na rua, então vamos arrastar lá pra cima. Eu editei a primeira parte e a segunda, então vou colocar aqui na terceira. Foi um corte de ângulo, então aqui embaixo ele já tá remando. Pegou uma remada dele, parei aqui. Vamos ver como é que tá do começo. É sempre legal que assim que vocês estiverem editando o vídeo, desde o começo vocês possam tá voltando aí pra vocês poderem ver como é que fica o vídeo. Então, deu a remada, parou aqui. Não quero esse pedaço. Eu peguei uma parte que ele deu um slide na rua. O primeiro olho dele não curti muito. Ele não gostou também. A câmera acabou cortando um pouco aqui no cantinho, como vocês podem ver. Então eu não vou utilizar ele. Eu vou apagar esse vídeo. Ele deu outro olho melhorzinho. Eu acho que foi esse aqui, vamos ver. Certo, esse mesmo. Esse aqui caiu bem mais macio na lombada, ó, na hora que ele mandou. Embicou, caiu maciozinho na lombada. Legal. Então vamos aqui, ó. Não precisa colocar desde a parte que ele tava vindo lá de cima da rua. A gente consegue colocar um pouquinho antes, certo? Só pra dar um contrastezinho na imagem. Pra continuar... Só pra poder continuar na sequência. Legal. Ele parou aqui nessa parte. Então a gente consegue, ó. Começou a descer a rua. Momentos antes dele pular de cima do skate. Até aqui fica legal. Bom, vamos ver esses outros vídeos que sobraram. Só pra gente ver o que é que tem neles. Foram outros slides que ele deu. Esse aqui eu não curti muito, então eu vou apagar. Excluir vídeo, certo. Acredito que tenha mais um. Ah, é o do olho, beleza. Vamos ver esse outro aqui. Um slide um pouco mais perto. E eu acho que esse aqui ficou bem melhor do que o outro, na real. Vamos ver. Esse aqui ficou mais legal. Beleza, então eu acho que eu vou acabar usando esse aqui no lugar do outro slide. Coloquei o vídeo do slide aqui, certo. Vamos só ajustar, trocar o vídeo do slide. Esse é o do Ollie, esse é do slide. Vamos apagar esse slide. Aí a gente coloca esse. Cortando só o pedacinho que ele começou a dar slide. Aqui, beleza. A gente volta o vídeo pra assistir em câmera lentinha, bem de leve. Abriu a imagem. Beleza, já pula pro Ollie. Vamos ver desde o começo. Legal. Eu acho que abriu muito a imagem no final. Então vamos voltar só um pouquinho. Vamos adicionar algumas transições agora no vídeo para poder dar uma suavizada nele, não ficar tudo com corte seco. Vamos ver, colocou o fone? Cortou muito seco para cá, então a gente tem algumas opções de corte no vídeo. Tem essa desvanecer que vai apagar e ficar tudo preto, ó. Só cortar. Tem a dissolver, a imagem se dissolver uma na outra. Acredito que fique legal também. Um flash branco. Eu acho que dissolver a imagem fica melhorzinho nesse caso, então vamos ver. Ficou bem melhor. Bom, pro vídeo não acabar assim, acabar o final dele parado, desvanece o final. Se é que eu posso dizer assim, não sei se eu posso falar, mas pelo que tá escrito aqui, né, desvanecer. Beleza, a gente coloca. Ajusta pra um tempo de 2 segundos. E aí o vídeo vai ficar assim. Ficou um vídeo bem simples, 12 segundos, aqui embaixo você consegue olhar quantos segundos tem o vídeo. Esse aplicativo ele tem muitas funções. Na parte de cima dá pra você colocar uma música, dá pra você colocar texto, dá pra colocar o formato da imagem e dá pra fazer muito mais coisa na real. Esse cantinho aqui em cima você consegue dar zoom no vídeo, certo? Você consegue cortar o tamanho que você quiser, se eu quiser pegar tipo ele mais aqui, só essa parte dele, vai pegar só aqui. Só ampliando a imagem, abrindo e fechando com os dedos, certo? Bom... Eu não vou precisar usar nenhum zoom, eu acredito que não precise.
E é isso, o vídeo ficou mais ou menos assim. Bom, em relação à música, eu não costumo colocar a música do próprio aplicativo, porque não tem umas músicas tão legais, eu acho. Geralmente eu pego do YouTube. Porém, eu não vou poder mostrar esse vídeo aqui no canal com a música que eu usaria do YouTube pro Instagram, justamente pelos direitos autorais do trabalho, do som, da música, certo? Então eu não vou poder postar aqui no YouTube. Eu vou deixar o Instagram aqui embaixo do Pedrinho, vocês podem estar vendo lá na íntegra, exatamente o vídeo com o som que ele gosta, com a música que ele curte, mas eu vou explicar pra vocês como é que eu faço pra adicionar o som. Aí é o seguinte, o vídeo tá pronto, você vai salvar ele aqui. Geralmente eu salvo ele em 4K, 60 FPS, que são os frames por segundo. Ok. Vai aparecer a tela de aguardar. Vocês me vendo aqui, ó. Salve. Então vamos lá, vamos esperar ele baixar. É bem rápido. Não demora muito. Vamos lá, 85, 88. Bom, legal. É 100%. Após exportado, ele vai aparecer na sua galeria de fotos. Só dá um okzinho aqui, sai do aplicativo e entra na sua galeria de fotos para vocês poderem ver como é que o vídeo ficou. Ele fica com marca d'água, esse aplicativo ele fica com marca d'água aqui embaixo, ó, como vocês podem ver. Mas, geralmente quando você vai postar no Instagram, não precisa cortar essa marca d'água nem nada. Você pode simplesmente, na hora de postar, abrir aqui na imagem, procurar ela, enquadrar certinho aqui, ó, a marca d'água ficou aqui embaixo. Você só arrasta a imagem e vê como é que fica. Vamos ver se é necessário. Bom, ficou um pedaço ali. Aí depois vocês só ajustam como quer que fique na imagem, certo? E seguinte, o esquema da música, geralmente eu pego música do YouTube, eu procuro algum artista aqui que eu gosto. O Pedrinho gosta bastante de trap, então a gente consegue procurar alguma música de trap. Procura algum artista que você gosta, coloca na música dele pra reproduzir e grava a tela do celular. Você vai subir aqui, aperta nessa bolinha pra gravar a tela do celular e grava a música até o final dela. Assim que terminar de gravar, para de gravar. Ele vai aparecer aqui no seu álbum de fotos, normal. Aqui foi só um exemplo mesmo. Ele vai aparecer aqui no seu álbum de fotos, certo? E daí você vai usar o iMovie agora. Eu indico usar o iMovie. No iMovie é muito mais fácil, porque ele tem a opção de adicionar áudio ao seu filme. Então você consegue usar ele muito melhor. O vídeo do Pedrinho é esse aqui. Então eu vou adicionar ele, selecionar. Criar meu filme. Bom, o vídeo dele ficou aqui. Só que, como o iMovie ele tem o padrão de imagem com o celular deitado, pra quem gosta de gravar com o celular deitado, fica legal também. Porém, eu uso o celular em pé pra gravar os vídeos do Instagram. Geralmente quando eu faço o edit ou esse vídeo aqui, eu costumo deixar o celular em pé. Eu não utilizo deitado. Eu só uso o celular deitado pros vídeos do canal. Ele vai ficar com esse recorte aqui do lado. Você pode ajustar ele aqui assim. Procurar o vídeo que você gravou a tela, que inclusive é esse último. Você vai apertar nesses três pontinhos aqui e aplicar o somente áudio. O áudio do vídeo vai estar aqui embaixo, com aquele que você gravou a tela. Apareceu só isso porque eu gravei só aquele pedacinho de teste mesmo. O vídeo está até o final. E aí você consegue adicionar o áudio. Você consegue ajustar o volume dele aqui embaixo. Ele vai até 500% de som, como vocês podem ver. Mas não é muito bom, porque o áudio fica muito estourado, então não fica legal. Aí você pode adicionar, eu deixo sempre em 135, que geralmente as músicas que o Pedrinho gosta é com bastante grave, ele curte muito trap. Então já é música que tem grave, mas tem algumas músicas que não tem tanto. Então você pode deixar ele um pouquinho mais forte e o áudio vai ficar bem legal. Bom, adicionou isso, só salva o vídeo, ele vai aparecer desse jeito pra você salvar. Salvar vídeo 4K. E daí ele vai exportar o filme para a galeria do seu celular. Exportado para sua galeria, dá um ok e vai na galeria dar uma olhada. Ele vai estar aqui embaixo. Porém, ele sobe desse jeito, ele vem com a imagem como se tivesse de lado. Não fica tão legal. Então dá pra você cortar essa parte do vídeo. Você vai vir aqui e vai cortar ele na medida certa. Se quiser tirar a marca d'água do outro aplicativo que ainda vai ficar aqui embaixo, você pode. Só sobe um pouquinho. Mas não é necessário porque o próprio Instagram você consegue ajustar isso e ela não vai aparecer. Salva o vídeo.
vai estar com a música que você quer, e aí é só você postar. Geralmente, música internacional, música com artistas famosos, sempre dão direito autoral até mesmo no Instagram, então eles acabam bloqueando o seu vídeo. Só cuidado com isso. Procura alguma música de alguma pessoa um pouco menos conhecida ou que não seja reconhecido por direitos autorais. Aí você vai poder ajustar da forma que você quiser seu vídeo, aqui na grade. Ele vai ficar sem aquelas bordas laterais, aí você consegue deixar a imagem quadradinha, um pouco mais esticada. Como esse vídeo ficou muito perto, eu vou deixar a imagem um pouco mais esticada, certo? E aí eu vou postar no Instagram. Bom, a gente vai avançar. Pode adicionar uma capa pro vídeo, tá aqui embaixo. Ela sempre fica assim, você pode segurar e ir arrastando pro melhor momento do vídeo. Bom, ó, uma remada fica legal. A gente podia deixar assim, mas não sei, eu acho que o momento do olho fica legal também, ou na parte do slide, bem pertinho do pé, ó. Eu acredito que fique legal. Eu vou deixar a capa assim no vídeo. Aí você vai avançar aqui, colocar uma legenda, aí você escreve o que você quiser e compartilha. Só isso, tá postado, seu edit tá feito e é isso, certo? Bom, então é isso, rapaziada. Esse foi um vídeo de como fazer um edit pro Instagram. Eu achei bem legal, eu achei que ficou muito top o vídeo. É, alguns cortes de imagem diferentes, tá ligado? Dando a sensação de que foi tudo um movimento só. Toda a imagem foi um movimento só. Então eu curto bastante fazer esse tipo de vídeo, brincar com ângulo, brincar com corte de vídeo, eu acho muito legal. Pra quem gosta, tem muita criatividade, eu sugiro que treine bastante, faça bastante, eu curto muito. Então eu tô direto fazendo isso, desde fingerboard até skate de verdade, com os vídeos do canal. Bom, é, diverso tipo de edição, eu gosto muito. E é isso, se você curtiu esse vídeo, eu vou pedir pra você curtir. Errou! Se você gostou desse vídeo, eu vou pedir pra você deixar seu like aqui embaixo, compartilhar pros seus amigos, certo? Se inscreve no nosso canal, que logo menos tem mais vídeos. Muito obrigado por acompanhar quem ficou até o final e tamo junto. Até a próxima, hein, rapaziada.